Esse vídeo ficou melhor do que eu esperava. Vou até salvar. Salva mesmo, vai bombar. Pia! Pia! Filha, vai ficar trancada no quarto o dia inteiro? Você cresceu, filha. Se casar com a da mamãe. É, eu achei lá no baú. Tá linda. Filha. Você não vai me contar o que aconteceu na escola? Na verdade, o ukulele tava desafinado e aí eu desisti de me apresentar. Foi só isso. Filho, eu não te falei que tinha que comprar um afinador do ukulele, você falou que não precisava. Meu pai, quando eu digo que eu não preciso de uma coisa, não quer dizer que eu não quero essa coisa. Acho que eu não entendi essa parte. Mas é o seguinte, já que você quer essa coisa, você precisa dessa coisa, a gente vai, compra esse afinador, a gente ainda aproveita e vai no cinema. Ah, não. Mas que não, não tem não. Ânimo, Bia. Vamos, levanta. Vamos ao cinema. Ai. Aqui, já começou o filme aqui. Vamos lá. Vem. Atenção! Preste muita atenção, porque eu tenho aqui nas minhas mãos. Ele é único, ele é exclusivo. Quem é ele? Ele é o Ukulele Affinator! E não para por aqui, porque na compra desse ukulele maravilhoso, num bando de pilha que eu não precisava, você pode concorrer a esta bela festa de 15 anos com esse lindo cupom. Ai, eu já disse! Só se faz 15 anos uma única vez na vida, Beatriz. Ai, só se faz 10, 13, 35, 60 uma vez na vida também, Eduardo. Esse lindo, filho, sério. Ai, pai, sério, não precisa. Precisa. Não está aqui. Quem falou não está mais nem nesse local. Dá uma licença, muito obrigado por essa loja. Filha, ela não é a Jéssica? A Jéssica tem um jeito estranho de ajudar a mãe dela. E a mãe dela anda bem parecida com o Thiago ultimamente. Vamos lá falar com ela? É, pai, eu esqueci um negócio na loja. Rapidinho, já vem, tá? Ah, que loja. Bia! Ai, desculpa. Ô, Bia! Licença. E aí, Keca, tudo bem? Oi, tudo bom? Tudo bom? Tudo bem. Nossa, quanto? Tá animada, hein? Você também, né? O vestido da Letícia Brownstein, o melhor buffet da cidade, show da Anitta. Essa festa foi feita pra mim. Vai imitar, né? Aham. A gente se vê, tá? Tá bom. Manda um beijo pros seus pais, tá? Aham. Apareçam lá em casa. Claro. Para, Keca. Vamos nessa, Keca. Para de zoar aí, Heitor. Vamos, Heitor. Pia, sabe, eu tava pensando, por que a gente não grava a nossa música? Nossa, mas que ideia. Por que a gente não grava um clipe? É, divulga nas redes sociais, participa do Ídolos, ah. Eu tô falando de gravar só, gente. Olha, meu primo tem um amigo que tem um estúdio. Ai, Bruno, não sei. Eu posso pelo menos tentar falar com ele? Tá, tudo bem, vai. Por que você me pede sorrindo que eu não faço chorando? Vai, Heitor!
Amiga, é verdade, é desafio. Verdade. É verdade que você tá dando mole pro amiguinho do Heitor? Claro. Ué, é verdade? Vai. Jéssica, verdade é desafio. Fala desafio, fala. Tá doido? Eu namoro com o Thiago, gente. Verdade, né? E desde quando o Thiago namora com alguém? Amiga, eu nunca vi. Tá, vocês já esquentaram as coisas, assim, já pularam de fase? É só isso? Nossa. É. Ainda não. Ah, relaxa, porque tem um escorpião, amor, isso vai ser assim, ó. Pia. Caiu em você. Mas eu não tô brincando. Tá com medinho? Não, fica tranquila, Bia, é só um joguinho. Verdade ou desafio? Verdade. Quem foi o primeiro menino que você ficou? Nossa, boa. Já era. Se eles me zoam por causa de um ukulele, imagina se descobrirem que eu nunca beijei. Peraí, vai me dizer que você nunca ficou com ninguém? Ah, Bia, fala só um nome, sabe? Tipo, fulano. Meu, ela tem muita cara de CBV mesmo. Claro que não. Ah, então você beijou esse nerd aí. Até porque ser repetente é muito bom, né, Heitor? Tá certinho. Não, tudo bem. Então, se não foi o Bruno, quem que você ficou? Pensa, Bia. Pensa, pensa. Você é esperta, vai. Fala qualquer nome. Pode falar, Bia. Foi aquele menino, sabe, do meu cursinho de inglês? Pô, Jéssica, você tinha me apresentado ele. Nossa, ele é mega gato e é Libra. Ai, ufa. Gente, vamos essa foi por pouco. Quem beijou, beijou. Quem não beijou, não beija mais. Todos aos seus lugares. Acabou a jogatina. Guardem as roletas. Tá vendo? Nossa amizade é assim. Tem horas que ela precisa de mim. Mas também tem horas que eu preciso dela. Vamos a isso. Acabou a hora do Mário. Vamos brincar de química, biologia e estudar, que é o que interessa. Ô, rapaziada. Alex Kidd, vai. Beatriz, aqui é a Kátia Boaventura. Congrats, querida. Eu e toda a equipe do shopping estamos felizes em anunciar que você é a ganhadora da festa de 15 anos mais sensacional de todos os tempos. Me liga, darling. Tudo bem? É óbvio que não tá tudo bem. Eu não acredito que você fez isso comigo, pai. Filha, eu achei que você ia gostar. Não, eu falei que não queria. Não, Bia, você falou que não precisava. Pai, eu não vou aceitar essa festa. Filha, mas também é difícil pra mim, cara. É difícil saber quando você quer uma coisa de verdade. É porque você nunca entende nada mesmo. E você sabe por que eu não vou fazer essa festa? Porque ninguém vai. Porque vai ser o maior fracasso e eu vou pagar o maior mico. Satisfeito? Bia, você não pode fugir das coisas assim. Bia! Bia! E aí? Qual a pegadinha do terceirão esse ano? Ano passado eles soltaram todos os pavões lá do infantil. Vai ser difícil superar essa. É mesmo? Esse ano a gente tem que fazer alguma coisa. Ô, Tiagão, olha só, e se a gente pegasse o esqueleto do laboratório e colocasse no armário da diretoria? É meio quinta série essa ideia, né? Não? Mas não é a série dele? Outro dia ele tava jogando Verdade Desafio pra beijar as menininhas. Pega leve, vai. Até a Jéssica, ele ficou rondando. É verdade. Como foi, Rita? O Thiagão foi mal. Foi só na brincadeira, só. Imagina, Heitor. A gente só tá ficando. Ui. Eu vou na biblioteca, tá? Agora, a Bia, você não quis beijar, não, né, Heitor? Mas também, né? E aí, debutante? Ai, Bruno, para com isso, vai. Eu já disse, eu não vou fazer essa festa. Mas você não me disse ainda por que você não vai fazer essa festa. Por quê? Por que não? Agora sim, você realmente me deu um motivo bem convincente. Ah, não mente, vai. E vem cá. Aquele cara lá do cursinho da Jéssica. Que carinha? Aquele lá que você falou na verdade desafio, que você beijou. O que é que tem ele? Vocês estão ficando? Bruno, não. A Jéssica inventou aquilo só pra me livrar. Então quer dizer que você não ficou com ninguém ainda? Não. E você? Ah, já, mas faz tempo. Agora, quem sabe uma amiga minha aí não faz uma festa de 15, pode rolar uns beijos novos. Engraçadinho, então é só por conta disso que você quer que eu faça a festa, né? De maneira alguma, eu nunca disse isso. Eu te conheço, quero que você faça a festa, porque eu gosto de você, quero que você tenha seu bom momento. Ah, isso é muito abusado.
Meu, amiga, você acredita que até hoje não falaram o resultado do sorteio? Sério? Ah, mas eu acho que você não tem que se preocupar com isso, sei lá. Qualquer pessoa pode ganhar, e se for a Rita? Isso não vai acontecer. Ela é minha amiga. Ela deu todos os cupons dela pra mim. E todo mundo sabe, né? Eu sou a maior fã da Anitta. Tá vendo? Como é que eu posso aceitar essa festa? Ah, Jéssica, eu quero te agradecer por ontem, sabe? Na verdade, o desafio. Imagina.